chegou pra batida, é gol! Gol! Afogado! Quando eram jogados 29 minutos deste primeiro tempo. Atenção, correu Luquinhas, vai pra bola, bateu, fala! Gol! Luquinhas! A segunda etapa, aos 26, Lucas empata para o Serra Talhada. Mais à frente, a primeira do Luquinhas, levou para a linha de fundo, cruzamento, Valdir, passa pelo Joelson, a bola vai sobrando, Douglas bomba na meia lua, bateu de chapa, consegue, ter mais volume de jogo. Luquinhas entrega a bola para Matheus, chegou na linha de fundo, defendendo, cruzamento do Luquinhas, Hércules toca de cabeça.